Primeiro vídeo de 2020, como não poderia ser diferente. Trago hoje vídeo de favoritos do ano, começando pela categoria de cuidados com a pele, assim como foi no ano passado. Eu preparei aqui para poder compartilhar com vocês e daí que quando eu voltei nos últimos favoritos, o primeiro que eu compartilhei foi nessa categoria. Então, não fugindo dessa tradição aqui do canal, vou começar com esses favoritos. E fiquem ligadas que na sequência teremos favoritos de cabelo e favoritos de make. Eu prefiro separar assim para não ficar um vídeo muito longo, muito cansativo e até muito atrapalhado para poder compartilhar com vocês tantas informações e tantos detalhes. Mantive a cara limpa, assim como favoritos do ano passado, porque eu aproveito para falar não só das minhas escolhas, mas também fazer uma atualização, aplicar aqui na pele e vocês vão conferindo. Eu tentei selecionar apenas os produtos que de fato fizeram parte da minha rotina, bem rotineira, por um longo prazo. Esse ano foi bem difícil de escolher, porque foi um ano que eu testei bastante coisa, que vocês sugeriram bastante. E vou começar pela limpeza facial, compartilhando os sabonetes faciais que eu mais utilizei. Vou começar pelo sabonete gel de limpeza facial controle de brilho e poros da linha Clean Skin da Avon. É um sabonete facial que foi indicação de vocês, eu não conhecia. Super em conta, muito baratinho e proporciona uma limpeza maravilhosa. A embalagem que eu tenho aqui em mãos está vazia, mas eu separei para mostrar para vocês. Ele tem uma textura levemente em gel e a grande proposta dele, além de limpar a pele e deixar sem brilho, é minimizar os poros. Confesso que quanto a minimizar os poros, não foi uma coisa que eu observei, não achei tão expressivo, talvez por eu não ter poros muito evidentes. Mas quanto a sensação de limpeza, deixar a pele sequinha, foi algo que proporcionou na minha pele com louvor. Não foi o sequinho de deixar a pele repuxada, mas sim um sequinho mais confortável, sensação de limpeza. Outro mega favorito, mais um ano, eu usei bastante, foi a versão Moisturize da Simple. Esse foi um ano que eu usei demais as miniaturas, e o meu favorito da marca é esse daqui, da versão hidratante, a versão da embalagem branquinha. Ele tem a textura bem cremosa, bem densa, e isso faz com que renda horrores. Ele tem esse nome porque, além de limpar a pele, ele proporciona hidratação. É mais uma opção que eu sinto uma ótima limpeza facial, e por incrível que pareça, eu não sinto que ele hidrate tanto a pele. Eu sinto que esse deixa minha pele mais sequinha do que a outra versão, que tem essa função, né, de deixar mais sequinha, que no meu caso, no caso da minha pele, ele fica mais hidratada. Me dei bem com as duas opções, mas confesso que essa aqui foi a minha favorita. E sinto que até rende mais. Eu não sei se é devido a essa sua textura, ele é mais encorpadinho, mas é maravilhoso. Lembrando que Simple é uma marca, uma linha de produto específica para quem tem pele sensível, mas obviamente não impede de que outro tipo de pele utilize. Assim como a minha, que é de normal, puxando um pouco mais para mista, e eu me dou muito bem com esses produtos. O último não poderia deixar de passar por aqui, que é o Make Out da Dermaskin. Esse aqui já é específico, é um sabonete facial removedor de maquiagem. Foi uma bela descoberta, não descoberta minha, obviamente, mas foi muito indicado por vocês, que finalmente eu encontrei aqui pelo Rio e não desgrudei mais. A minha forma de utilização favorita é como Cleanse Oil. É você espalhar na mão, esfregar ali e aplicar direto na pele maquiada, sem umedecer o rosto. Na minha opinião, pelo menos nas minhas maquiagens, ele fez a maquiagem derreter, ele remove a maquiagem de uma forma assim maravilhosa. O único cuidado que eu tenho é que pra minha pele, ele deixa a pele muito seca. Eu sinto a necessidade de imediatamente finalizar a limpeza, obviamente, e eu corro pro hidratante facial. Pra mim, foi um dos grandes favoritos, não só pela qualidade, pela atuação, mas pelo custo-benefício. Muito em conta, você encontrei na faixa de 10, no máximo 20 reais. E já que eu entrei nesse âmbito da limpeza facial, do sabonete facial, vou compartilhar aqui dois produtos que também ajudam nessa questão da atuação de limpeza facial. O produto que eu conheci esse ano e eu gostei muito da sua atuação foi a solução micelar da Paris Elysée. Paris Elysée, muitas de vocês devem conhecer, é uma marca que tem uma linha bem baixa de perfumes, perfumes esses inspirados em várias fragrâncias famosas. E esse ano eles lançaram a solução micelar, que atua não só demaquilando, mas limpando, suavizando a pele. Pode ser aplicado na face, olhos e lábios. Tem uma quantidade maravilhosa, 530 ml, que inclusive rende horrores. Eu uso demais. Olha aqui a bicha onde tá. Ele é uma aguinha suave, traz uma sensação muito boa. Vou até aplicar um pouquinho aqui, que eu tô sentindo que eu tô suando, tô com o rosto um pouquinho sujo. Além da sua atuação, o que me chamou a atenção realmente foi essa questão de render demais. Ele rende muito. Vamos ver se o algodão vai sair sujo. Saiu um pouco sujo. Poluição. A pele fica geladinha, parece até água termal. Traz uma refrescância muito boa na pele. É uma refrescância suave, tá? Não é aquela refrescância de leite de rosa, leite de colônia. E quanto à sua atuação de demaquilar, ele sim, demaquila a pele, ajuda na remoção da maquiagem, mas não remove maquiagem à prova d'água. Se a sua maquiagem for um pouco mais resistente, ele não consegue remover completamente. Como eu quase não uso maquiagem à prova d'água e utilizo ele mais após o sabonete facial, após demaquilar, pra mim ele atua super bem. Ainda nessa categoria, eu não poderia deixar de falar dos Cleanse Oil, mais especificamente da Bioré. Através de pedidos de vocês, sugestões, adquiri, passei a utilizar, pra mim era
algo, como eu disse pra vocês, novo mais ou menos, porque eu já usava sabonete facial com o demaquilante, mas produtos nessa textura, nessa composição, foi a primeira vez. Eu tenho a versão serum e tenho a versão oil. Quando eu fui comprar, optei por essa versão, por olhar a quantidade, pelo receio da textura em óleo. Usei, gostei, não achei lá aquelas coisas, porque realmente é um produto mais salgado, mas sim, gostei da sua atuação e até inovação com relação a demaquilar e deixar um aspecto mais hidratante. Inclusive, essa é uma das especificações dessa versão. Usei a versão óleo, não é que eu não gostei, mas eu achei ele um pouco mais, textura mais leve e rende menos que esse daqui, pelo menos pra minha pele. Esse também tem uma fragrância que me conquistou mais, é uma fragrância um pouco mais frutal. No resumo, pra minha pele, eu preferi essa versão serum. Ele não tá no final, mas foi quase, eu tenho as duas opções. De fato, essa aqui é a versão que eu uso mais e foi a minha favorita. Favoritos labiais, tô aqui com três opções que fizeram bastante parte da minha rotina. Tô aqui com o protetor labial Mad Repair da Nivea. É um produto que não é só protetor, ele ajuda a regenerar os lábios. Tem fator de proteção 15, deixa os lábios de uma forma maravilhosa. A sensação é instantânea. Ainda tem a questão de dar um leve frescor nos lábios, eu adoro. Outro favorito foi a Amora Shine. Porém, eu não estou encontrando, eu não sei se eu deixei ele em algum lugar, eu sempre perco. Assim como no ano passado, foi um mega favorito esse ano também. Já mostrei a diferença dos protetores da Nivea, no caso, os meus favoritos, no vídeo que eu vou deixar aqui. Mas o que de fato diferencia o Amora das outras opções é a sua cor um pouco mais intensa. O seu tom de lábio natural meio avermelhado. Mas eu separei um aqui de cereja que tem sido um dos meus favoritos. Tem a fragrância adocicada muito bacana. Ele tem a bala meio vermelhinha, mas tem um tom mais suave que o da Amora. Na mesma categoria, um protetor labial. Ele tem uma corzinha um pouco mais suave que o da Amora, mas eu sinto um pouco mais de hidratação. Vou tentar aplicar aqui por cima do Shine, apesar de que eu acho que não vai dar cor. Confesso que eu sou um pouco viciada nessa questão de produtos labiais. E uma outra opção que fez parte da minha rotina foi o regenerador labial da Candice Berenice. É um que tem a proposta de regenerar os lábios, dando tchau às pelinhas. Aquelas pelinhas que vão soltando conforme os lábios vão ficando ressecados. Ele é um balme labial que tem provitamina B5, atuando nos lábios, hidratando, regenerando. E com esse foco de dar tchau a essas pelinhas. A textura dele é de um creme, lembra bastante as versões da... Agora eu esqueci a marca. Vou aplicar tudo aqui por cima, ó. Mistureba danada. Ele é bem grossinho, dá uma sensação de conforto muito boa, principalmente se seus lábios estão num momento meio caótico, bem ressecado, dando até um pouco de ardência, né, desconforto. Eu sinto isso nos meus lábios quando eu fico muito tempo sem beber água. Fica bem machucadinho, eu sinto essas pelinhas e que é nesses momentos que eu uso ou essa versão daqui de Berenice ou o Mad Repair. Gosto das duas opções, tanto no dia a dia quanto pra antes de dormir. Antes de dormir até é melhor, porque no dia seguinte você acorda com o aspecto do lábio assim macio, sabe? Suave, regenerado. Falei dos sabonetes faciais e esqueci de um dos mais importantes. Aqueles que mais apareceram aqui no canal, mais foram comentados, me surpreenderam e fizeram parte da minha rotina. Tô aqui com a Fore Fake, Forever, Fore Replica, enfim, as esponjinhas que tanto deram que falar esse ano, que sim, ajudam, intensificam a atuação de limpeza facial juntamente com o sabonete. Tô aqui com a minha da Forever, mesmo formato das famosas Fore. Liguei aqui pra vocês verem, ela tá aqui vibrando, inclusive tá até um pouco fraca, eu preciso recarregar. Já tem resenha sobre ela aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês. E sim, são ótimas opções pra dar um gás, dar um plus na sua limpeza facial. É só umedecer a esponjinha, umedecer o rosto, coloca um pouco de sabonete facial, seja no rosto ou aqui, e massagear. Além da pele ficar ainda mais limpa, porque, na minha opinião, ajuda a limpar no profundo, você sente um aspecto de pele bem lisinha, bem macia, que de fato dá um resultado bem bacana. E também foi o ano das esponjinhas de polvo. A minha versão da Oceane, mas é do mesmo material, tem a mesma textura que essas da Fore. A diferença é que elas não vibram, não pulsam. Elas contam com os movimentos da sua mão. Você esfrega ali o sabonete facial. A diferença é que, obviamente, um produto que vai acelerar mais, movimentos mais rápidos do que se dependendo da sua mão. Porém, o resultado é o mesmo. Essa aqui vem com esponjinha pra fazer espuma, mas eu não uso. Eu acho que desperdiça muito produto. Daí que eu boto o sabonete aqui ou no rosto direto e esfrego. Essa esponjinha tem tudo que é lugar. Tem loja de maquiagem que vende por 10, 15 reais. Tem AliExpress, enfim. A minha foi da Oceane, porque na época eu só encontrei da Oceane. Hoje em dia é mais fácil de encontrar. Então, sem dúvida, mega favoritas, fazem parte da minha rotina e continuarão fazendo.